2 anos de Luísa Barcelo. Pra mim foi ontem que inaugurou, mas quando a coisa é boa é assim, né? Tudo parece bem? Que foi ontem, Val. Tudo bem, e você? Pra mim parece que foi ontem que eu vim aqui pela primeira vez. A loja continua bonita, e as coleções encantando. Eu não sei, acho que quando você trabalha com moda, com uma coleção, com uma marca como é a Luísa Barcelo, que prima pela beleza, essas peças fashion, não sei, eu acho que enche os olhos e todo dia parece de diferente. Eu ainda me surpreendo muito com a marca. Ontem eu entrei na loja, a gente mudou a vitrine, chegou nova coleção já. Toda hora tem coleção nova. E aí eu falei, gente, como tá linda a loja. Então eu acho que é isso, toda hora vindo coisas com identidade visual diferente mesmo. Parece que a loja tá outra. É uma loja conceito, né? Iluminação, tudo isso. Eu acho que tudo isso ajuda. Aproveitando, eu quero falar disso, porque é 2 anos de loja. Você tá também lançando peças, tá vindo peças nessa linha com muito cristal, com muita pedraria, pro final de ano, que é uma época que sempre chega novidades. Val, já chegou. Coleção Alto Verão, mais voltada para essa parte de resort. As pessoas viajam muito. Eu agora tô com uma rasteira, mas super chique, né? Que você vai para qualquer lugar, já pensando nas festas. Eu adorei a produção, né? Você me falou que foi acidental. Foi por acaso hoje. Mas ó, chego aqui, tem coisa bonita, é fácil montar um look, né? Por isso que eu acho, toda vez que eu venho aqui, eu digo, nossa, que coisa bonita. E as pessoas dizem, é isso mesmo? Eu falei, eu fico encantado, eu trabalho com moda, eu acho que quem trabalha com moda é dessa maneira. E a coleção de vocês, eu até tava falando, gente, você chegando aqui, você não sabe o que pegar, porque tem brilho, tem taxa, tem medalha, tem peças lisas, sua mãe falando, ah, eu gosto de uma coisa mais lisa. Tem todos os estilos, mas um calçado bonito e diferente. Isso, eu achei que a Luísa conseguiu casar muito nessa coleção isso. Uhum. A gente já teve coleções que tinham muita cor ou só brilho, agora a gente tem tudo na loja, para agradar qualquer estilo mesmo. Parabéns, sucesso, que venha mais 10, 12 anos por aí. Eu quero estar junto, comemorando o seu sucesso e com peças lindas como essa que você está usando, que enche os olhos. Obrigada, Val. Amém.